Olha, eu desejo toda a sorte do mundo para o Antônio Oliveira. Que você tenha muita sorte. Você não tem culpa nenhuma. É, se eu estivesse na sua posição, eu também aceitaria, porque é o Corinthians, o desafio é muito grande. Se der certo também, você pode se consagrar. Se você conseguir tirar o Corinthians é, da lama, classificar o Corinthians para as quartas, aí talvez aquela frase se sustente, né? Se deixar chegar, a gente sabe a força do Corinthians. Eu acho difícil o Corinthians chegar. Eu acho que hoje é o momento de pensar em não ser rebaixado, que seria uma coisa absurda. Eu já acho é, vergonhoso cair na Série A do Campeonato Brasileiro. No campeonato estadual, então, um time que vai para a segunda divisão do campeonato estadual, do tamanho do Corinthians com a grana que tem, apesar de todos os problemas, é uma, é uma coisa vexatória. Então, esse é o primeiro plano. Agora, se der certo, vai saber, né? Eu acho que a gente tem que pontuar é, situações. A primeira, claro que é, o, se a gente analisar só a matemática, ela não é uma matemática que vai te chamar a atenção. Não. Agora, se você analisar como que ela foi construída e quem e estava né, é, tentando se justificar dentro desses números... O trabalho do Cuiabá foi louvável, perto de um time que, para muita gente, começaria a rebaixar do Considerando que o bravo, Cuiacel, né? Cuiabá, o time do um, único, né? Uma time equipe do estado, que está tá em ascensão, um time que está começando a trajetória dele, o investimento é muito menor. É... Enfim, um time que venceu muito fora de casa, né? Ou seja, ele deu trabalho para equipes grandes jogando fora de casa. E, enfim, dentro dessa limitação, o trabalho ele teve... Um vai, sei lá, uma avaliação de razoável para boa dentro do que é o Cuiabá, realidade, né? Então não dá para gente cobrar o número do Cuiabá no comparativo de uma equipe grande, porque são realidades completamente diferentes. É, o que tem que saber é o seguinte, ele, Antônio Oliveira, vai ter o equilíbrio é, para enxergar o tamanho que esse Corinthians exige de responsabilidade e cabeça no lugar, né? Porque se ele chegar demonstrando aquilo que vai ser inevitável comparativo do Abel. Vai ser inevitável porque os caras vão trabalhar, é bem justo, cara. Não, não, eu sei, eu só tô dizendo que que vão vão passar. Ah, mas vai, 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 vai rolar sim, cara. Porque não, está rolando. É, é o cara novo, português, etc, tem um gênios parecidos, tomam cartões também, etc. essa história toda que a gente brinca, mas vai haver. Então ele vai chegar com, com qual nível de conhecimento para transformar o elenco do Corinthians em algo minimamente competitivo? Né? Essa vai ser a avaliação de saber se vai ser mais um português que vai ser, sei lá. É, triturado nessa... Quando, quando o Abel o... chega ao, ao Palmeiras, ele pega um Palmeiras bem melhor do que o Corinthians Sim, hoje. Não. Né? O Palmeiras o... era campeão da Copa do Brasil, brasileiro, uh -huh. paulista. O Palmeiras vinha ganhando. Já estava já no trilho. Tava, já tava... na briga. Já e, tava e, lá. e o Cebola deixou uma esteira boa pra ele, é. né? do Atlético Mineiro, jogando Sim. no... no ganhando o do Brasil o Bragantino de 3x0. Não, é, é... não, ele estreia ganhando o Bragantino lá. O Cebola. O Abel. Estamos com imagens do Antônio Oliveira chegando ao aeroporto, imagens do meu timão. É. E o Antônio do Antônio Oliveira é, é com um acento Sim, é um agudo. agudo. Ah, é Antônio. é Antônio. É Antônio. A gente aqui é no Antônio, Brasil, né? te, é, sei lá por quê, começou a colocar circunflexo no ódio Antônio, mas em Portugal quase todo Antônio é Antônio com. Então, e, circunflexo, a gente fala Antônio, né? A gente fala Antônio é. do mesmo jeito. É. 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 Exato. É. É isso coisa. devia ser abolido, né? É, mas é assim, o Paulo, Não, os, é que assim, o... a vantagem do ano do Abel. É que ele. O Palmeiras foi campeão paulista três meses antes do Luxemburgo cair. Então, ele tinha um time, tinha uma mínima estrutura, e o Vanderlei, sabendo de tudo isso que ele tem feito recentemente, começou a patinar com a equipe falou, ó, oh, fora, a Fueira, e aí o Palmeiras trouxe o, o Abel Ferreira, né? É, então, precisa entender quem que é o Antônio Oliveira. O Kiki, ele vai ser um treinador de times pequenos em ascensão, já está pronto para esse grande passo. Vai chegar com esse conhecimento do Abel. A comissão do Antônio Oliveira é uma comissão inteligente, ao ponto de mapear adversários, etc., como faz a comissão do Abel, que é tão boa como o treinador. Porque o treinador é o que o sulman fala. Entender de futebol, esses caras entendem tudo. Dá treino? É, é, é o mínimo do mínimo, do básico. A questão é gerir grupo, gerir liderança. É o Abel, por exemplo, que recebeu o Dudu e falou assim: você vai sentar no banco. Ah, mas eu sou o Dudu. Antes, banco. Você sabe que a chegada do Antônio Oliveira, a primeira decisão dele é saber se vai ficar com o Bidu ou não. Então, um recado pro Antônio, Antônio. Por, favor, né? Por que essa decisão do Bidu? Ah, porque o Bidu tava para ser liberado e não sei o quê aí como o Mano saiu, porque o Mano não queria o Bidu, aí o Antônio tá chegando, vai decidir pela permanência do Bidu. Não precisa, ele já tá decidido. Tchau, Bidu. Mas o Bidu é pior do que o Hugo? Não, não, tchau, Bidu, pelo amor de Deus. Do jogador de... Porque é o Hugo não categoria. tá jogando nada. Gente, né? a gente precisa entender. É aí, Enquanto falar, o Corinthians depender de Cássio, Fagner, Maicon... E contar com essas outras boleiradas aí, não vai tirar o pé da lama, não tem segredo. Futebol. Aí que tá. é os, são os mesmos caras do ano passado, que eram os caras de 22, que foram os caras de 21, que foram os caras de 20. Não adianta, se não fizer uma baita revolução. Pode dar certo, mas é um risco, porque futebol às vezes. Nem... Você viu o Santos e Corinthians? O Santos massacrou o Corinthians, amassou. E quase tomou o gol de empate aos 45 do segundo tempo. Porque o futebol permite esse tipo de coisa. Mas o Corinthians já está há cinco anos esperando os 45 do segundo tempo. O Antônio. Sim, é, porra, mas é. Só não vê quem é. Essa Desculpe boa, né? os, os, os deficientes visuais. Só não vê quem não enxerga, cara. Desculpa, né? Eu não quero falar sério, não quero falar oh. sério. Pô, mas tá na cara isso, velho. Agora vai trazer um português que não fez um trabalho legal em nenhum a, lugar. A pergunta Só que, no Atlético a, Paranense a, a que a, a pergunta, pergunta que, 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 fica o que lá. Lá. não ganhou também. Ele vai ter carta branca pra sentar com diretoria, com o elenco e falar assim: Cássio, Fagner e Mike. Eu não apostaria nisso, não. Nesse momento, nesse não, você apostaria nesse momento não, não, não. eu acho que para vocês eu vou ter que esperar Se alguém, ele entendesse né? que é isso, não, não vai ter carta branca. Isso que é. Ninguém mexe com o Cássio lá. Não estou dizendo que o Cássio seja o problema, tá? Não, não. Mas, mas, se mas eu precisar renovar. deveria ser do técnico essa... Não, eu né? não acho que o problema do Corinthians é o Cássio. Eu também que eu acho que isso. não. Acho que o problema do Corinthians, por exemplo, é o Fagner. É um dos problemas, também acho. é um dos sim, problemas. Não, mas o, o que Michael. ele está falando é outra coisa. Eu sei, sim, sim. se ele vai ter que branca é, para afastar é. quem mesmo ele quiser, mesmo cometendo um erro mesmo histórico, mesmo sendo é. O, é. Cássio, é. o Cássio, é. tá? eu não eu acho, não acho que ficar. ele vai fazer isso, afastar o, eu acho o Cássio. Não acho, também não. Entendeu? Ele vai chegar, vai assim, ser tanto, tanto não vai fazer isso que ele está pedindo para o Bidu ficar porque ele quer fazer uma avaliação, entendeu? Então ele vai olhar primeiro. É o Campeonato Paulista. O grande desafio dele, claro, é não ser rebaixado, óbvio. Mas é o brasileiro. É a Copa do Brasil. Então ele vai olhar o grupo. Você for do Bidu. Eu também acho que... Pô, o cara já mostrou que não serve. Mas tem jogador que chega na mão de um técnico. É, Rafael Veiga. Tá bom, Alex. Tomara, se, é, se, se você pegar... É. Se o técnico do Palmeiras não fosse o Abel, o Rafael Veiga não estaria no Palmeiras você tem razão, eu Quero chamar o Bidu de Carlos. Bidu é. Carlos. Olha, o novo lateral da Seleção é. Brasileira. Alex Zagueiro do Santos. É Estava indo embora para o Jabaquara, <laughs> no É, para o que, ou... pro Juventus. É. O Leão fala assim, não, eu, eu vi esse menino treinar, segura ele aí. Ele vai ter agora o Mateuzinho, em breve. Ele vai poder contar daqui um tempo com o Palácios. E o Garro, que entrou bem, jogou bem com o é, Santos. O Garro né? tem uma qualidade, agora precisa entrosar. Eu duro que o cara entra numa roubada dessa aí também, né? Já tem que entrar pra decidir, né? Eu gostei da, da, da contratação do, do, do Antônio Oliveira. Gostei mesmo, gostei mesmo, gostei, gostei. O que ele faz no Cuiabá, é, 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 eu acho que é, é significativo. Significa, não eu tem forte o que ele fez no não Cuiabá. Tem a pressão é. que tem aqui, não tem a mídia. É, é mais Mas fácil. Agora, se o trabalhar. cara quer virar técnico. É, é. Caraca, outra coisa: no Campeonato Brasileiro, ele joga contra esses times. E o Cuiabá, na mão dele, nunca esteve ameaçado do rebaixamento. Não. Nunca. Não. Então eu acho que eu, eu, eu acho tem uma expectativa boa. Eu acho que vai ser uma grande contratação. Agora, eu estava vendo aqui o celular do, do Quessada. É, bonita, menina, hein? Linda. É. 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 O, o Cuiabá tá a pé da vida porque o Curitiba não pagou a multa. Mas ele tem que ficar a pé da vida com o Antônio Oliveira. Quem tem que pagar a multa é ele. Porque quem tá quebrando o contrato é o Antônio Oliveira. O, Antônio é o Oliveira, mesmo caso o lá do, do Carilli com o time é, japonês. O mínimo com mínimo o Antônio Oliveira chegar pro presidente e falar assim: seu presidente, os caras pagaram a multa? Não. Então, é o seguinte, ó. O. Como é que chama o presidente? É Augusto, Augusto. Augusto. Augusto, vocês não pagaram, velho. Eu não vou sair daqui. Eu tenho uma gratidão eterna com os caras. Não paga. Paga, não. senão eu não vou. É, então, eu acho que o problema não é do Corinthians. É também do Corinthians. Mas acho que o problema maior está no Antônio Oliveira que saiu de lá, é. arrumou as malas e veio pra ele, cá. Ainda que ele tenha acordado com o Corinthians. É. Corinthians, você paga. Ele, ele tem que tem se checar, ser, porque que porque a responsabilidade tá, tá é muito dele. É Quem abre o, né? o contrato é, é ele. ele. É não ele. Não é o, é ele. Ele. É ele ele. o Corinthians. A instituição é. convida.